Esse é Renato. Ele está no meio de uma longa caminhada. Como toda jornada, a de Renato traz momentos bons e ruins. O importante é que ele não vai parar de caminhar. No caminho que ele está seguindo, ele vai encontrar pedras, muros altos e chuvas fortes. Renato não pode ignorar essas pedras, atravessar o muro ou passar pela chuva sem se molhar. Apesar de pensar em desistir, isso não está nos planos dele. O que ele realmente quer é vencer todas essas barreiras que o atrapalham de ir em frente. Todo mundo tem obstáculos em suas caminhadas. Alguns têm pedras menores, outros conseguem removê-las mais facilmente. Outras pessoas, como Renato, já tiveram dificuldade para ultrapassar esses obstáculos e, em muitos casos, pedir ajuda foi o passo que faltava para aprender a conviver com essas barreiras e, por consequência, com as outras pessoas. Não há nada de errado com isso. Buscar auxílio, além de um ato de coragem, é fundamental para evoluirmos juntos. É assim com o transtorno mental. Ninguém pode garantir que a pedra sairá do caminho, que o muro cairá ou que vai parar de chover. Mas podemos garantir que te entendemos e que sempre estaremos aqui para cuidar de pessoas que precisam. O Espaço Holos agora é Holiste. Com 15 anos de experiência, estamos em constante evolução para oferecer ainda mais resultados, trabalho e cuidado. Holiste 15 anos. A gente nasceu para cuidar do Renato e de quem mais precisar.